tudo bem, gente? Eu vim jogar o jogo chamado Puppet e eu vou jogar ele, né? E eu vou tentar estourar todas as balinhas. Eu vou no de unicórnio. Ó, tô indo do unicórnio, Puppet do unicórnio. Deixe like, tá, gente? E se inscreve no canal, que é essa coisa aí vermelha. Aí vai quando eu gravar o vídeo, aparecer, tá? A mensagem do meu vídeo. Tá bom, gente? É a notificação do YouTube. Ó, agora vai ser o de nuvem. Tá? Me ajuda o meu canal crescer, gente. Tá? Que aí quando ele crescer, eu se inscrevo no de vocês, tá? E deixa o like. Vou deixar muito like. Quando deixe muito like no meu, por favor, gente. Agora vai ser esse. Eita. Espero o comercial passar, tá, gente? Comercial passa. Aí aperta no X. Muito bom esse joguinho. Eita. Vou botar aqui, gente. Vamos também na duva. Da duva, olha, que é vermelha. E tem dedinho nessa duva. É de fazer bolo, gente. Nufa, na verdade. É aquelas nufa. Nuva. É aquelas nuva. É aquelas nuvas que. Luva. Que deixa quando alguma coisa é quente, bota ela. A nuva. E foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E tchau. E deixa o like. Tchau.